A questão da renda básica e a renda mínima. Os estudos apresentados pela Organização das Nações Unidas demonstram a importância da fixação de uma renda básica para a população desempregada e para os trabalhadores que estão em trabalhos sem as garantias trabalhistas, sem vínculo com a economia formal. Enquanto a renda mínima é aquela que define o menor valor para as pessoas sobreviverem, a renda básica determina que as pessoas precisam mais do que sobreviver, mas ter dignidade. Portanto, a renda básica é o necessário que as pessoas precisam para viver com dignidade. No Parlamento brasileiro, o Eduardo Suplicy foi o grande impulsionador dessas discussões. Em suas previsões, as Nações Unidas admitem a hipótese de que temos, por causa da pandemia no mundo, mortes superiores a 4 milhões de pessoas. Chegaremos a isso. Nos países mais empobrecidos, a situação é muito dramática. No mês de abril, as mortes pelo Covid-19 já alcançaram 3 milhões de vidas no mundo. Desse número mundial, o Brasil é responsável por mais de 436 mil óbitos. E se admite a hipótese de que teremos mais de 1 milhão de brasileiros mortos pela pandemia. No dizer da ONU, o mundo deveria destinar centenas de bilhões de dólares para garantir que as pessoas fiquem em casa fazendo distanciamento físico. No dizer da ONU, tempos sem precedentes exigem medidas sem precedentes. Daí a necessidade de uma ajuda financeira para as famílias passarem pelo período da pandemia. Antes da pandemia, muitos países, especialmente os europeus, já adotavam políticas de renda mínima para atender sua população. Tais programas pretendem assegurar as condições de vida materiais para desempregados e mesmo para aqueles empregados que não ganham o suficiente para ficar acima da linha de pobreza. Nesse continente, onde o estado de bem-estar social é valorizado e tradicional, a política de renda mínima é garantida em todos os países da comunidade, inclusive Suíça e Noruega. Os cidadãos europeus, para fazer jus a essa ajuda, pelos estados, devem estar inscritos nos programas governamentais de busca para emprego e, eventualmente, passar por treinamentos para qualificação e capacitação profissional. Há outros países no mundo, entre os quais o Japão, os Estados Unidos, o Canadá, que essas ajudas para as pessoas foram adotadas mais recentemente, em função da pandemia. Nos Estados Unidos e Japão, concederam essa ajuda financeira para grande parte de sua população. O Canadá dirigiu a ajuda para apenas os setores mais vulneráveis. O Brasil já ocupou a sexta posição entre as maiores economias mundiais. Hoje ocupa, com base nos dados do FMI, a 12ª posição. Essa classificação se organizou com base nos produtos internos brutos, no PIB. Países que ocupam posições inferiores ao Brasil possuem programas de renda mínima. Também é importante se verificar que os países mais ricos do planeta adotam tais políticas como importantes. Como justificar o fato do Brasil não adotar tais políticas? Pela classificação, nós vamos verificar que o primeiro país, em termos de PIB e, consequentemente, a posição em relação ao ranking mundial é os Estados Unidos. Em segundo, a China. Em terceiro, o Japão. Em quarto, a Alemanha. Em quinto, o Reino Unido. Em sexto, a Índia. Em sétimo, a França.
Em oitavo, a Itália. Em nono, o Canadá. Em décimo, a Coreia do Sul. Em décimo primeiro, a Rússia. Em décimo segundo, o Brasil. Em décimo terceiro, a Austrália. Em décimo quarto, a Espanha. O Brasil, que já foi a sexta economia do mundo, à frente da Índia, do Reino Unido, no entanto, agora é 12ª economia do mundo, com base no PIB, no Produto Interno Bruto. Os críticos dessas ajudas para todos os cidadãos, a qualquer tempo, e também nestes momentos de pandemia, argumentam que se trata de medida paternalista e que reduz a responsabilidade das pessoas a procurar emprego. Os defensores da renda mínima entendem que essa ajuda financeira permite a circulação da moeda, aquecendo setores da economia, gerando novos empreendimentos. Destacam também que uma grande parte dos beneficiados com o programa circulam e ficam encorajados para buscar novas oportunidades de progresso social. A maioria das pessoas não querem viver dessa ajuda. Ao contrário, buscam a independência. Esta abordagem é feita para demonstrar que os países mais desenvolvidos, economicamente mais desenvolvidos, adotam políticas de proteção a todos os seus cidadãos, principalmente para sobreviverem com dignidade em tempos de pandemia, especialmente. No caso brasileiro, tivemos o auxílio emergencial durante a primeira fase da pandemia. Tem sido imensa a luta dos setores oposicionistas ao governo federal para manter essa ajuda. Os governantes não são muito dedicados a oferecer tal apoio financeiro. O Supremo Tribunal Federal, o STF, decidiu que os estados e os municípios podem adotar providências para combater a pandemia do Covid-19. Isso é entendido como a busca por vacinas, insumos, equipamentos para atenção aos atingidos pelo coronavírus, bem como o apoio para a sobrevivência dessas pessoas. Não tem sido comum que os executivos municipais adotem o procedimento para atender as populações vulnerabilizadas. Com esse apoio financeiro, em alguns casos, há posições de câmaras de vereadores objetivando tal salvaguarda para a população. Nesses últimos dias, a Câmara Municipal de Uberlândia teve uma proposta parlamentar de vereadora e assinada por alguns vereadores para que essa ajuda financeira se concretizasse. Mas, infelizmente, a maioria que apoia o governo municipal e é vinculada aos interesses do bolsonarismo votaram contra e derrubaram a proposta. O argumento é que essa iniciativa tem que ser feita pelo executivo. Em geral, é isso mesmo, tem que ser feita pelo executivo. Mas quando o executivo não toma providência, já tem autorização do Supremo Tribunal Federal para que os estados e os municípios o façam. E as câmaras municipais estão vinculadas aos municípios. E nós já temos diversos processos aprovados em câmaras municipais do Brasil, aprovados através da Câmara Municipal e que foram implementados e não foram questionados com relação à questão da constitucionalidade. Mesmo porque, se o executivo não quer adotar o procedimento, ele não pode impedir que o legislativo o faça. E se ele quiser impedir, considerando como inconstitucional, ele tem que mover a justiça para declarar a inconstitucionalidade. Quem declara a inconstitucionalidade é a justiça. Portanto, cabe ao executivo, nesse caso, entrar com uma ação de inconstitucionalidade e, consequentemente, obter a decisão. E como não tem sido muito comum que os executivos municipais adotem o procedimento para atender as populações vulnerabilizadas com esse apoio financeiro, em muitos casos há posições de câmaras de vereadores, objetivando tal salvaguarda para a população. Os executivos que não adotam a medida de emergência
costumam, através das suas bancadas de vereadores que o apoiam, rejeitar tais propostas de projetos de lei. Quase sempre com aquele argumento de que são obrigatoriamente de iniciativa do prefeito e, portanto, tornam-se inconstitucionais por origem. Mas quem declara a inconstitucionalidade é a justiça. Portanto, cabe ao executivo acionar a justiça argumentando que a lei aprovada na Câmara Municipal é inconstitucional. Mas os vereadores entreguistas, vinculados aos interesses dos governos, dos prefeitos municipais, vinculados ao bolsonarismo, não querem desgastar o governo executivo e preferem eles mesmos expor a cara a essa ridícula situação de desaprovar a atenção para as populações mais empobrecidas. Enquanto essa disputa se dá, centenas de famílias estão em condições, sem condições mínimas sequer de buscar os alimentos de sobrevivência. A fome, meus amigos, é real. A fome não espera. O Brasil se tornou um país com governos e governantes desprovidos da sensibilidade. Não atendem com o mínimo necessário suas populações submetidas aos riscos da pandemia. Meus pêsames aos vereadores que votam contra, aos governos municipais que não implantam a renda mínima necessária para os seus cidadãos. E a luta tem que continuar. Como verbo, lutar é necessário para que nós possamos conquistar aquilo que é direito da população brasileira, principalmente daqueles que são mais empobrecidos. Muito obrigado, meus amigos, pela audiência e um abraço para cada um de vocês. Jornalismo independente, análises, opiniões, o porquê atrás dos fatos. Contribua com o nosso projeto. Faça uma assinatura da Diálogos do Sul.